Eu sou lá daqui. Pronto, não está aqui, peraí. Aqui. Vou ver se entrar. Aqui, ó. Aqui. É, achei um programinha para gravar, mas ele só grava 10 minutos da tela. É uma coisa. É, o YouTube ele grava, mas ele não tava baixando, parei de usar. Não, eu li.